Na noite do último dia 17, no Clube de Campo, aconteceu a premiação dos melhores do ano 2015. Promovido pela Única Comunicação e Eventos, o Melhores do Ano homenageia, com base em pesquisas feitas junto aos formadores de opinião e à população de Araucária, empresas e personalidades que foram destaque na cidade ao longo do ano. É fundamental, que é o momento do retorno do investimento que a pessoa faz, da preocupação com a qualidade do atendimento, com os seus produtos, investimento em funcionário, instalações. Isso acaba sendo reconhecido e esse é o momento que coroa isso. Na política, alguns secretários ganharam destaque. A secretária municipal de segurança, Rita Aparecida de Oliveira, recebeu o prêmio de Mulher do Ano. Rita é a primeira mulher nomeada secretária de segurança no município. O secretário municipal de obras, Fábio Alceu, foi eleito secretário do ano por estar à frente do programa Seu Bairro Novo. O vereador Paulo Horácio também foi premiado. O prefeito Lisandro Ferreira foi escolhido como político do ano. O prêmio foi recebido pelo chefe de gabinete, Alan Henning. Esta foi a 15ª edição do Melhores do Ano em Araucária. É um prêmio de 15 anos que tem uma grande tradição já. Todo final do ano a gente realiza como forma de homenagear e valorizar também os empresários e as pessoas que de alguma forma colaboraram com o crescimento e o desenvolvimento da cidade ao longo do ano. Prefeitura de Araucária. Aqui se faz. Aqui se tem mais.